eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, 1º de fevereiro de 2022. Eu disse 1º de fevereiro, galera, insano esse tempo como está voando. Bom, vou estar mostrando um novo método para quem quer colocar plaque Yankton, vidro verde, né? Colocar interior mod, trocar rodas, colocar estampas, enfim, com este método super insano e solo. Eu já tinha trazido um semana passada ou retrasada, se não me engano, é um pouco mais demorado. Agora este aqui é mais tranquilo de se fazer, porque a gente vai utilizar o glitch de duplicar solo. Eu não vou mostrar na íntegra, tá? Mas se você quiser fazer, olhe primeiro este vídeo que eu vou deixar no primeiro comentário fixado, porque a gente tem que duplicar o carro que a gente quer modificar em cima do nosso Magic Slot. Tá, galera? Então, fazendo este método de duplicação é muito simples. Como eu disse, não vou mostrar para não ficar muito longo o vídeo. Tá, galera? Mas enfim, já deixa o seu like, se inscreva-se e ajude aí clicando em todas as notificações para que o YouTube possa estar notificando a você sempre quando houver vídeos novos, lives e tudo mais. Vocês viram que primeiramente a gente tem que entrar dentro do bunker. É porque a gente vai utilizar, né, o merge que a gente faz em carros de cliente para estar fazendo isso, tá? Sugiro que façam o teleporte de missão seguindo qualquer amigo com modo de mira diferente. Ou então, pegue um helicóptero, uma MK2, tá ok? Bom, chegando aqui, prestem atenção, tá, galera? Eu tenho o veículo que eu quero modificar, que será este Spectre. Eu já fiz o processo de duplicar ele em cima do meu Magic Slot. Exatamente. Então, este veículo que eu quero modificar é o meu slot mágico. Não tem plaque Yankton. Olha só as rodas. É uma roda diferente. É um carro da Benz? Sim, mas vai pegar. Vai pegar o interior mod também, tá? Porque este veículo está sem a pintura interna, ok? Então, lembrando, vai pegar toda a melhoria do carro que eu tenho ali, que é full modded, exatamente. Aqui dentro da oficina de tunagem, eu já vou deixar este sabre turbo todo insano, full modded, com as rodas que eu já quero, com o interior puro white e também com a placa Yankton, exatamente. Tá, galera? Façam dessa forma que você não terá nenhum problema, tá bom? Então, vamos entrar dentro do carro doador. Setinha da direita para a gente estar acessando a oficina. E aqui a gente vai fazer qualquer modificação no veículo. Ou nem precisa, tá, galera? Nem há necessidade. Basta entrar e sair. Eu fiz mesmo porque é de costume que eu sempre faço isso. Tá ok? Agora a gente vai para os carros de cliente, né? Para os carros de cliente. Qualquer um, tá, destes aqui, mesmo que não pegue a cor interna, ele vai mandar para aquele slot mágico, tá bom? Porque o carro doador já tem a cor interna. Então eu vou ficar com este aqui, vou levantar o telefone, vou entrar no serviço aqui ou do Gerald, do Simeon, chegou no lobby, R1, ok? Setinha da direita uma vez, cancelo e saio, e vai pegar o mod daquele sabre turbo. Pegou tudo, interna, placa, rodas, enfim.
agora, galera, é onde tudo vai acontecer, tá? Vou deixar aqui a localização aqui mesmo na oficina. Vou vir aqui, ó, em configurações, rede, e vou deixar em cima de desconectar a internet. Olha só, quadrado para comprar o veículo, vou comprar em cima do meu Spectre, que é o meu slot mágico. Assim que eu confirmar o alerta, tem que ser rápido e ligeiro e desconectar a conexão. Olha só, vamos lá. Vou confirmar em cima. Vai vir o alerta. Assim que eu confirmar, eu venho aqui, desconecto, volto para o jogo. A conexão foi interrompida. Confirmem o alerta. E assim que as nuvens começarem a se locomoverem, a gente vai reconectar a internet. A gente será mandado, obviamente, para o modo história. Chegando aqui, a gente vai fazer uma sessão apenas de convite. É, galera, temos várias variantes, é um trocadilho aí, para a gente estar fazendo muita coisa que ainda tá dando para fazer aqui no GTA V Online, né? E com este método também facilita bastante, tá? Muito top, simples, rápido de se fazer. Tem que ter paciência também para você estar duplicando em cima do seu slot mágico, tá bom? Chegando aqui de volta e BAM! Tá aí, galera, pegou rodas do meu sabre turbo, pegou a interna puro white, é insano, olha só, ok? E pegou a placa Yankton, exatamente, coloquei em cima de um carro da Benes, justamente se eu quiser trocar as rodas, eu posso trocar, né, de rodas ou lá na própria Benes ou então lá na oficina da Arena War. Vou dar uma tunada básica nele aqui, porque quando a gente faz isso com o slot mágico, perde-se toda a tunagem, então a gente coloca novamente para que depois a gente possa estar duplicando este veículo ou então passando para um amigo, né? E depois o amigo também pode te passar. Por que isso, Caverna? Porque, para quem não sabe, o slot mágico é um bug muito louco que faz, né? Que se buga dois veículos em um só. Exatamente. Então, quando a gente desliga, fecha o nosso console, fecha o jogo e retorna, toda a tunagem estará perdida. Então, tem que duplicar ou então passe para o amigo. E aí você ficará, né, livre para aproveitar novamente o seu slot mágico para fazer outras coisas. Tá bom? Like no vídeo. Tá aí mais uma dica muito top aqui do Capitão Caverna. Espero que tenham gostado. E a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês é o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.